Mar do Sertão, segunda-feira, 5 de dezembro. O coronel pede que Tertulinho mantenha segredo sobre seu despertar. Candoca desconfia de que Ismênia saiba algo sobre o estado do coronel. Márcio afirma não compreender sua paixão repentina por Cira. José vê quando Candoca passa de carro ao lado de Tertulinho. Deodora pede ajuda a Catão para agir contra Candoca. José garante a Teresa e Timbó que lutará pelas terras que foram de Daomé. Quintilha recontrata Xaviera. O coronel percebe que furtaram seu celular. Tertulinho flagra Deodora na casa de Pajeú. Mar do Sertão, terça-feira, 6 de dezembro. Tertulinho confronta Pajeú, mas Deodora consegue escapar do flagra. Xaviera coleta documentos importantes de Márcio sem que Cira perceba. Mirinho descobre que o celular do coronel está com Sabá. José e Candoca agradecem Xaviera por revelar o caráter de Márcio. Xaviera alerta Cira sobre uma possível esposa de Márcio. José questiona Laura sobre o motivo de sua traição. Gessilaine afirma a Sabá e Nivalda que devolverá o celular ao coronel Tertúlio. Cirino surpreende Deodora em sua casa. José procura Márcio. Mar do Sertão, quarta-feira, 7 de dezembro. José agride Márcio e Candoca impede o pior. Xaviera ameaça Laura. Márcio convoca Floro Barromeu e tenta acusar José de tentativa de assassinato. Manduca se assusta com a raiva de José. Cirino se oferece para levar Deodora até a fazenda e os dois reencontram Pajeú e Tertulinho. Márcio desperta de seu transe e não entende a presença de Cira em seu quarto. Ismênia percebe que Cirino está com febre e Tertulinho cuida do menino. Tertulinho questiona Deodora sobre como voltou para casa com Cirino. Mar do Sertão, quinta-feira, 8 de dezembro. Tertulinho deduz que Deodora se envolveu com Pajeú. Cirino vê o coronel acordado, mas os dois fazem um acordo de segredo. Tertulinho impede que Deodora se aproxime de Pajeú. Candoca desconfia do comportamento de José. Acompanhado por Maruã, José resgata seus objetos na casa agora ocupada por Laura. Márcio provoca Candoca ao pedir que a médica faça um laudo registrando a agressão de José, mas ela se recusa. Joel percebe a armação de uma barraca nas terras de Daomé e alerta Tertulinho. Tomás pede Rosinha em noivado para Timbó e Teresa. Tertulinho exige que José deixe as terras de Daomé. Mar do Sertão, sexta-feira, 9 de dezembro. Tertulinho ordena que os jagunços atirem contra José e Joel perde seu emprego ao se recusar a ameaçar o amigo. José e Joel se unem. Firmino fica desconcertado na presença de Lorena. Tertulinho questiona Deodora sobre Pajeú. Candoca desconfia dos sentimentos de Pajeú por Deodora. O coronel desperta para Deodora e confronta a esposa. Tomás acaba deixando escapar para Rosinha sobre a ajuda financeira de Maruã. Firmino liberta Vespertino da prisão. Coronel tranca Deodora em seu quarto. Pajeú afirma José que trabalha para Deodora e José convoca Joel para uma guerra. Mar do Sertão, sábado 10 de dezembro. Joel afirma estar ao lado de José. Tertulinho exige que o coronel liberte Deodora de seu quarto.
Rosinha se sente traída por Tomás e pede que o rapaz devolva todo o dinheiro doado por Maruan. Manduca fica chateado com a briga dos adultos da família e Candoca conforta o filho. Dagmar incentiva Lorena a acreditar mais em si mesma. Cira sugere que Anita visite Notória Alva. Joel se hospeda na pousada de Quintilha. Tertulinho arma com Mirinho para incriminar José para Candoca.